Meus amores, estava aqui acabando de cuidar. Gente, o suor desce porque tá muito calor. Como é que tá a região aí de vocês? Quem for ver esse vídeo, fala aí nos comentários como é que tá, se já está frio ou se tá calor, como que está. Aí, já enchi a barriguinha delas. Agora depois eu volto para trocar as águas. Eu troco sempre os tubinhos. Aí eu venho, troco tudo, lavo as vazias bem lavadinhas. Olha lá, ali tá, tem três coisas d'água. Como eu já falei pra vocês, eu quero arrumar uma geladeira velha. Velha, pra nós afundar ela, fazer uma piscina pros gansos. E aquele lá tá pequenininho pra eles, já falei pra vocês. Então é isso aí, vamos continuar, né? Agora eu vou lá dentro lá ver como é que tá o Samuel, a febre dele baixou. Eu dei um ovo quente pra ele e também dei, antes de eu dar o ovo, eu dei uma laranja quente pra ele, se morna, né? Com mel. Ajuda demais da conta. Like a bird on a tree, I'm just sitting here. I got time, it's clear to see. From up here, the world seems small. We can sit together, it's so beautiful, you and me. Meant to be in the great outdoors, forever free. Amores, eu terminei aqui de fazer minha janta. E como é que tá sendo o feriado de vocês? Eu fiz aqui uma saladinha de alface com tomate. Aí hoje eu não fiz carne nova, por quê? Porque sobrou frango, tem frango, ó. Eu esquentei esse frango aqui. E também tem peixe pronto na geladeira, eu esquentei tudo junto. Aí eu fiz, foi um arrozinho branco, né? Soltinho. E afoguei um feijão. Esse feijão aqui eu coloquei ele para cozinhar ontem.
Aí eu afoguei. Então é isso aí, a minha janta de hoje. Lembrando que hoje é quinta-feira, feriado, dia 21, né? E amanhã a gente continuamos. Bom dia, boa tarde, boa noite. Estou começando o meu dia hoje mostrando para vocês. Depois vocês vão lá e ler Mateus 6, 26. Que Deus cuida até mesmo dos pássaros. Imagina nós que somos filhos dele. Quando ele menciona esse versículo, é porque os pássaros não trabalham, não tem como eles plantarem para colher, mas tem os frutos que tem nos pássaros, em toda área do mundo. Então sempre tem uma fruta, um cordeiro preparado para os animais que estão aí voando, as aves e os demais. Então é isso aí, ó. Não tem como eu chegar lá perto, eu vou tentar chegar sem espantar eles. Mas todos os dias esse pé de goiaba tá aí, repleto deles. Aqueles periquitinhos. Bird on a tree, I'm just sitting here. I got time, it's clear to see. From up here, the world seems small. We can sit together. It's so beautiful, you and me. We're meant to be in the great outdoors, forever free. Aqui, Carimã Maria Velasco mandou essa receita para mim e eu vou estar fazendo juntamente com vocês a primeira vez. Aqui eu já abri a farinha de trigo, é 1 quilo de farinha de trigo. Aí eu abri aqui um centro para me colocar os ingredientes. Aqui eu coloquei 4 ovos, 4 colheres de sopa bem cheia de banha, 1 pitada de sal e 1 xícara grande dessa aqui, ó, de açúcar. Então agora é o sal amoníaco é 60 gramas. Como esse saquinho aqui é só de 50, o que eu vou fazer? Aí eu coloquei, ó, coloquei um bem cheio de 50 e vou colocar um pouquinho a mais para inteirar a 60. Aí eu vou pôr 1 colher de sopa. Vai inteirar 60 que tá na receita. Pra não dar problema, né? Então vamos fazer assim, tudo certinho. E vou pegar 1 xícara cheia de leite. Eu vou pegar aqui e já tô voltando. Já coloquei o leite. Coloquei 1 xícara dessa aqui também, ó. Então agora é mexer.
Então agora eu vou aqui mexer ela até dar o ponto certinho. Aí eu volto mostrando pra vocês, pro vídeo não ficar grande. Ontem o meu vídeo acabou ficando grande, eu fiz de tudo pra ficar pequeno. Mas tem coisa que é muito difícil de... E eu dividi o vídeo em dois, já pensou se vai tudo? Misericórdia. Então eu vou mexer aqui, gente. Se eu ver se há necessidade de colocar mais leite, aí eu vou colocando aos poucos. Aí eu volto pra com vocês mostrando, tá bom? Bom, pessoal, eu acabei de sovar ela, ó. Tá bem sovadinha. Então, agora é começar a enrolar elas. Eu vou enrolar elas aqui de dois modelos. Vou dar mais uma finalizada aqui. Tô achando ela ainda um pouquinho mole. Ainda tá meio pegajosa assim, ó. Tá bom. Chama a parte aí. E vou fazer essa parte aqui. Então é isso aí, gente. Vocês estão vendo como é que eu tô fazendo, ó. Tô cortando assim. Aí eu já vou colocar essa aqui pra assar. E vou fazendo as outras. Quando tiver tudo assado, eu volto mostrando pra vocês.
falando se ficou boa ou não, mas eu creio que vai ficar boa. Eu tô fazendo tudo direitinho, não tem erro nenhum. Gostosa. Oi, meus amores,
final de tarde, terminei de assar, quer dizer, já terminei muito tempo, né? Mas os pães, terminei agora. Tinha terminado primeiro as bolachinhas, ó. Como é que elas ficam? Tá vendo? Aí, esse aqui é os pães, esse aqui é o pão recheado. Fiz desse formato, ó. Esse formato aqui é tão bom de fazer. Só que tem que cortar certinho. Se passar um pouquinho do nível, já dá errado. Como aqui deu errado, ó. Aqui cortei fora do nível, já não ficou tão arrumadinho como ali. Ficou certinho, ó. Tá vendo? Os quadradinhos certinho. Fica top isso aí. E esse aqui é o tradicional, sem nada, né? Esse e esse aqui. Ó, massinho, ó. Agora eu tô aqui fazendo uma jantinha. Hoje eu vou fazer carne moída com cenoura. Acabei que ainda nem fiz o bolo, gente. Vou ver se amanhã eu faço. E agora eu vou colocar o meu arroz. Como eu já mostrei aí, como é que eu faço meu arroz. É arroz assustado. Aqui eu já coloquei o arroz. Oi, meus amores, eu voltei aqui para terminar mais esse vídeo. Eu tô aqui fazendo, ó. Não sei se vocês conhecem essa carne. Eu já tinha arrumado a janta, vocês viram. Mas aí as meninas me fez surpresa. Agora eu tô aqui arrumando aqui para essa aqui, ó. Essa carne aqui é o cambito da carne de porco. Essa carne aqui é top, essa carne, viu? Fazendo um chazinho de hortelã pro Samuel. Aí agora eu vou quentar aqui o arroz, a carne. Aí a Tânia, vocês já conhecem? Oi, tudo bem? Ah, essa aqui é a minha sobrinha, filha do meu sobrinho, que é neta da Tânia. Ali é a nora da Tânia, a Débora. E ali é a Lu, que vocês já conhecem. Bom, pessoal, eu vou terminar mais esse vídeo. Espero que vocês vão. Ou seja, quem for assistir, que possa gostar do meu conteúdo. O meu conteúdo eu sempre estou falando. Eu sou a minha realidade, né? Então agora eu vou servir a janta aqui para eles e vou depois já vou editar para ver se ainda cai antes da meia-noite. Mas vai depender da minha internet, viu? E até o próximo vídeo. Beijo a todos. Não esqueça, compartilhe, comente e não esqueça de. Vai lá, gente, faz o seu comentário, tá bom? E não esqueça de notificação, porque se você apertar lá notificação, quando eu pôr um vídeo, você já vai estar sabendo que eu postei o vídeo, tá bom? Tchau, tchau, gente.